got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way. Galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro, trazendo mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente tá aqui com um vídeo super legal e super divertido de Guerra Ultimato, mano. Sim, o pós-guerra, sim, porque amanhã já vai ser a primeira guerra aqui na série, beleza? Então a gente vai se preparar hoje, ficar mais forte, tá ligado? Pra gente se preparar pra primeira guerra, porque, mano, a primeira guerra a gente tem que ganhar, entendeu? Então vai ser assim o negocinho, beleza? Mas antes, queria falar pra vocês que essa série tá sendo patrocinada pela Ultra Rocha. Então, se você quiser comprar um servidor de Minecraft e jogar com seus amigos, vai no primeiro link da descrição e compra um servidor de Minecraft. Antes, pede pro seu papai ou sua mãe se você pode comprar ou não o servidor, beleza? Mas é muito bom e eu recomendo a todos vocês comprarem. Mas enfim, gente, ó. Hoje eu tô aqui com o Nicolas, tudo bom com você, Nicolas? Oi, Pedro, tudo bom, cara? E aí, olha, meu querido, ó. O quê? Olha minhas armas aqui, ó. Ih, o cara tá brincando com a minha cara, velho. Mas tudo bem, ó. Gente, hoje a gente vai fazer uma coisa que a gente falou muitos episódios atrás, que é injetar o Venom na nossa pele pra gente ficar mais forte na guerra, entendeu? Porque o Venom, ele não tem muita defesa, mas ele tem bastante ataque. Então, quando ele tá com algum, tipo assim, eu tô com um herói aqui e eu injeto o Venom na minha carne, e eu vou ficar muito mais forte, tá ligado? Então, a gente vai injetar o Venom pra gente ficar mais forte e derrotar o Gui e o Deco, beleza, Nicolas? Beleza, beleza. Mas, Pedro, eu tô pensando no seguinte aqui. O Deadpool já é loucão. Com o Venom, ele vai ficar loucão. Ele vai ficar maluco, maluco, entendeu? É. Então, gente, ó. A gente separou duas simbionzes aqui. A gente fez mais uma máquina. E essa simbionze tá aqui, né? Só que eu pedi pro Nicolas colocar, porque quando alguém coloca, a gente não vê. Então, tipo assim, o Nicolas não tá vendo minha simbionze e eu não tô vendo a simbionze do Nicolas, mas tá aqui. E o Nicolas, ele não vai ser o Venom normal. Ele vai ser o Carnificina, porque o Deadpool é vermelho. Aí ele vai colocar o Carnificina, que é vermelho também, entendeu, Nicolas? Ah, tá certo. Tá certo? Eu entendi a sua lógica. Ah, tá. Mas tudo bem. Antes de colocar o Nicolas, a gente vai lá na nossa base, por quê? Porque hoje a gente tem o primeiro inscrito, meu querido. O primeiro inscrito. Sim, hoje a gente tem o primeiro inscrito do Cantinho dos Inscritos e já explico pra vocês melhor. Eita, bichinho, eu acho melhor dormir. Vamos dormir. Não vai adiantar muita coisa. Ai, meu Deus do céu, tem alguém me dando dano. Vamos dormir. Tem alguém me dando dano, vou morrer. Não, meu filho, vem, desce logo, vamos dormir, meu querido. Eu tô tentando, mas eu tô subindo aqui automaticamente. Ah, tá, desce logo, vamos dormir, entendeu? Porque de dia vai ficar melhor pra gente mostrar o desenho, entendeu? Porque pra quem não sabe, eu vou começar um Cantinho dos Inscritos aqui também. Então, já manda desenhos lá no meu Twitter, já vai mandando, porque é só você ir lá no meu Twitter, @pedroyt, e me mandar um desenho, beleza? Deixa eu matar esses bichão aqui, vai matar. Agora, você pode matar também, seu Deadpool? Não, posso. Aí, e boa, foi. Pronto. Tá, agora vamos lá na base pra gente... Eita, bichinho, tô sangrando. Vamos lá na base pra gente colocar o primeiro inscrito de hoje, né? Porque os inscritos vão ficar lá na Asgard. Porque, tipo assim, a gente não foi pra Asgard ainda. Porque a gente tem que passar todos os materiais. Eita, bichinho, deu teleporte, nem vi. Mas, mano, a gente tem que exportar todos os materiais, máquinas e tal, pra lá pra base. Ai, tá vendo um vampiro atrás de mim. Corre. Mano, esses vampiros são rápidos demais! São muito rápido, véi! Meu Deus! Eles são muito rápidos. Eu já tô aqui em cima esperando. Sério? Já? Ah, mano, que raiva, cara. Que raiva. Ó, eu vou ter que fazer um martelo mais pra frente, hein? Eu não sei se vai dar pra fazer martelo. Talvez eu faça uma live, gente. Talvez eu faça uma live fazendo martelo. Talvez, não sei se vai dar. Porque, mano, eu tô precisando de um martelo pra voar, velho. Entendi. O Deadpool, ele pode teletransportar, mas eu, tipo, não posso teletransportar. Então, mano, a gente fez... Eu fiz, né, porque... Certas pessoas me ajudam? Ah, não, você não me chama, uai. Você quer vai cagar, você sempre usa essa desculpa. Mas, mano, eu fiz umas coisas aqui dentro. Fiz uns andares, né, ficou legal. Eu acho que ficou legal, ó. Olha aqui dentro, ó, Nicolas, que top ficou. Olha, que zica. Tipo, tem uns andares, entendeu? E lá em cima que vai ficar os inscritos. Vamos subir aqui, ó. Aqui é o primeiro andar que eu não sei o que eu vou fazer. O segundo andar...
é o cantinho dos inscritos, mano. Olha isso aqui, já tem até as paredes pra gente colocar ali os desenhos. O terceiro andar provavelmente vai ser mais um cantinho dos inscritos, né? Porque não, talvez não dê espaço aqui embaixo. Então a gente faça mais um andar aqui em cima. E aqui no último andar vai ser onde a gente vai colocar nossas armaduras. Olha isso aqui, mano, tem um monte de coisa de armadura aqui pra gente colocar, entendeu? Mas tudo bem, vamos descer aqui e vamos colocar o primeiro inscrito de hoje, né? Porque tipo, é o primeiro inscrito da série aqui, meu querido. Vou colocar ele aqui no cantinho, aqui, ó. Oh, quase que eu caí. Beleza. Meu querido, qual é o nome do inscrito de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. O nome do inscrito de hoje é Gabriel Anacleto. Anacleto? Ai, meu Deus, quebrei aqui o quarto. Não! Quebrei o quarto. Vamos colocar aqui, vai. É que eu esqueci que tem que colocar aqui embaixo, ó. Gabriel Anacleto. Vamos colocar aqui, ó. Ai, meu Deus. Gabriel Anacleto. Beleza, mano. Muito obrigado, Gabriel Anacleto. O desenho dele ficou super top. Olha o desenho dele aqui, gente, ó. Eita, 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 bichinho. Oxi, colocou os dados ali do desenho, mano. Olha aqui. Carregando, né? É, então, mano, muito louco. Olha isso aqui. Pedro, esse é meu desenho. Meu nome é Gabriel Anacleto. Manda um salve para mim. E desculpa, Nicolas, por não ter colocado você no desenho. Aí, Nicolas, pediu desculpa. Aí, ele pediu desculpa, pelo menos. É, né? Meu querido. Mas salve aí, Gabriel Anacleto. Muito obrigado por ter mandado o desenho. E ele fez meio que o meu personagem ali no meio, com o martelo do Midioni ali. A espada ali, ó. Olha as espadas ali, mano. Que top. Olha ali o cadê? Ah, eu vi, ficou top. Sim, as espadinhas aqui, ó. E colocou ali, ó, Guerra Ultimato, mano, muito louco. Então, gente, muito ó, pra louco. Você que não sabe como participar aqui do cantinho dos inscritos e quer participar pra ganhar um salve ou algo do gênero, é só você ir lá no meu Twitter, arroba PedroYT, tá aí na descrição do vídeo, entendeu? É só você ir lá, copiar o meu arroba e postar a foto do seu desenho lá no Twitter. Manda seu desenho e coloca arroba Pedro, esse é meu desenho. E depois disso é só você colocar o seu nome, beleza? Não se esqueça de colocar seu nome, porque senão eu vou colocar o nome da sua mãe ou do seu pai, porque você pode usar a conta do Twitter do seu pai ou da sua mãe se você não puder criar uma ombra pra você, beleza? Se você não sabe criar e seus pais deixam, ajuda pra te ajudar, porque o Nicolas caiu no buraquinho ali, foi muito engraçado. É, eu caí ali. Mas tudo bem, gente, ó. Mano, é só você ir lá e pedir, beleza? Se você não pode criar uma conta do Twitter, pede pra usar emprestado rapidinho pra mandar o desenho, beleza? Então, mas lembrando, tem que ser um desenho relacionado à série, beleza? Mano, vai ser muito louco se a gente deixar isso tudo aqui de desenhos da série, tá ligado? Vai ser muito legal. Então tá, mano, agora vamos aqui para o que a gente queria, né, no vídeo e tal, que é o Venom. Sim, a gente vai fazer o Venom, meu querido, vamos lá pra base, beleza? Eu não posso voar, eu não posso voar, cara. Mano, eu não sei, já gente. Já tô na base. Comenta aí, vocês querem uma live, talvez hoje, mostrando não, fazendo o Thor, tipo, com um martelo e tal, e a gente faz umas estratégias, vocês contam estratégias. Vocês podem fazer tudo. Então, comentem aí embaixo o que a gente pode fazer. Eita, bicho, que tem um vampiro aqui. Mata o vampiro aqui. Mata o vampiro. Tem dois? Sai, sai, sai. Boa, consegui. Boa. Tá, agora vamos aqui. Sai. Ô, filho da mãe. É, aqui agora o Deadpool que é o chefe da equipe. Calma aí, deixa eu só testar um negócio. Eu tenho dinheiro pra comprar? O que? Comprou o quê? Thor com martelo? Deixa eu ver. Thor. Vê aí se você tem dinheiro. Thor Ragnarok V1. Eu tenho muito dinheiro, cara. Eu tenho 200 mil. Que... Sério? Então compra. Calma, eu vou comprar o Thor com martelo, gente. Eu pensei que ia fazer a live, mas não preciso mais não, gente. Calma. Craft. Acho que você comprou o Thor errado. Ah, não. Esse é o mano tá... do céu. Agora a gente tá com o Thor aqui com o martelo. Moleque, agora a gente tá forte. Agora a gente tá forte. Eu vou mostrar depois os poderes do Thor. Mas, mano, vamos aqui pegar o Venom? Bora, deixa eu pegar. Vou pegar aqui. Beleza, deixa eu injetar aqui em mim. Ejetei. Eu injetei? Eu tô com o simbiose no meu corpo? Eu não sei, calma. Meu Deus, gente, a gente teve que sair e entrar no servidor porque o Venom tinha bugado pra mim e pro Nicolas, entendeu? Não tava aparecendo, mas tudo bem. Vou injetar aqui, ó. Ejetar. E eu acho que eu tô com Venom. Eu tô com Venom no meu corpo, meu querido. Eu tô com Venom no meu corpo, eu já tô com sentido aranha já. Eu tô vendo um monte de aranha ali embaixo. Tem um spawn de aranha aqui embaixo, não falei pra você? Sério? Deixa eu injetar o meu aqui, peraí. Pode injetar? Pode injetar, ejeta aí. Beleza, ejetei. Tira a armadura, tira a armadura. Pra você ver os poderes dele. Tem que tirar? Tem que tirar. Vê se você vai conseguir tirar aranha. Ah, tô vendo. Não, é verdade. Tá, agora vamos ver. Ó, consigo colocar os poderes. Vou colocar o Transformation. Vou colocar aqui, ó. Arm Blades. Vou colocar o... Iron Channel, que é o especial, que é muito bom. Fly Creation é muito bom também. Vou colocar o Web Crown, Web Sling aqui. Beleza. O que é esse Web Crown? Eu não sei o que é. Não sei. Vou colocar aqui. Não, vou colocar esse aqui. Arm Blaze, já coloquei? Já coloquei. Tá, eu vou colocar esse Tetraco Claw aqui na habilidade 5, mano. Muito bom, muito bom. Tá,
E o Webcon lá, eu vou colocar na equipe. Beleza. Coloquei aqui, meu querido. Vamos lá pra fora? Testar? Aqui. Bora, bora, bora. Você colocou carnificina? Coloquei, coloquei. Beleza, vamos lá, vamos subir. Vamos lá em cima, vamos lá em cima. Eita, tá cheio de bichinho aqui. Calma, calma, deixa eu usar o toque. Meu queridão, calma, deixa eu usar o toque. Ó, sai da frente, sai da frente, sai da frente. Tô tentando, mas tá complicado. Meu filho, você vai morrer! Ai, tô de... Meu Deus! Você tá normal, meu filho, você não tá de tipo, não. Sério? É, você tá sem arma do Deadpool, você tirou, lembra? Ah, tá. Você tirou pra... Não, mas o Venom tem... Ele consegue tancar, não tanca, não? Não, não, a defesa dele é muito ruim, a defesa do Venom é muito difícil. Ah, eu mas tudo bem, ó. Agora, vamos tirar aqui a armadura do Thor, né, pra mostrar o Venom, que é o principal. 3, 2, 1 e... Nossa, meu Venom! Olha o Carnificina, meu querido, virei o Venom. Muito doido, eu gostei do Carnificina. Que é zica, do céu! Velho. Agora, vamos mostrar as asas dele? 3, 2, 1 e... Caraca! Olha a minha mão! Que isso? É, as espadas de Venom. Moleque. Eita, bexiga! Nossa, que louco! Agora dá pra voar, agora dá pra voar. Dá pra voar. Tá, calma. G, deixa eu ver o que o G faz. Olha a minha mão, olha a minha mão. Moleque, olha a minha mão. Caraca, que é isso? É meio que um tentáculo. Tá, agora vamos apertar aqui o V. Deixa eu ver o que o V faz. Oh, tá aqui teia. Calma, calma, calma. Pendura em algum lugar. Aí, vai. Moleque! Que bro! Doido. Caraca, voltei. Mano do céu, deixa eu ver aqui o... Ai, ai, o Venom atrás do céu! Ai, que isso? Ai. Ó, o Venom é uma bosta na defesa. É, o Venom é uma bosta na defesa. O nosso spawn sumiu, por quê? Não sei. Tá, deixa eu pegar... Sai daí, você vai morrer. Tô tentando, mas tá complicado, ele tá matando. Por que o nosso spawn tá aqui em cima? Não entendi. Não sei, eu também acho que bugou. Eu acho que bugou, mas tudo bem, a gente tá nascendo perto, tô tudo de boa. Tá, vamos usar aqui o Venom. Deixa eu ver aqui o X. Que é isso que eu taquei? Olha, eu taquei uma teia. Olha, que doido. Ah, parece... Que é isso? Parece... Ai, tô preso, tô preso, tô preso. Oxe, mas o que aconteceu? Tô preso, a teia bateu em mim. Calma, calma, deixa eu tacar em você. 3, 2, calma, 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 calma. Deixa eu te transformar e transformar pra carregar mais rápido. Carrega mais rápido quando eu transformo, Tá, vou tacar em você pra ver, hein. 3, 2, 1, taquei. Fica tentando andar. Oh, não consigo. Caraca, muito louco. Agora eu consegui. Tá, eu queria testar. O que eu tô fazendo? Quem? Ai! Nossa, olha pra mim. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus, eu... Nossa, nasceu lá embaixo agora. Como assim? Mano, olha isso. Caraca, ó. Eu queria pegar o Frag Creation, que é a asinha também. A asinha é muito boa, calma. Pera aí, será que com a armadura do Deadpool eu fico com os poderes do Venom ou não? Não, você não tem como soltar os poderes do Venom, mas... Quer dizer, Flag Creation. Ah, Pedro, olha que da hora, olha que da hora. Eu fico com metade da roupa do Deadpool e eu fico com os poderes do Venom. Sim, sim, mas não tem como você usar os dois, esse é o porém, né? Deixa eu pegar a máscara, deixar calma. Só com a máscara. Eu vou aqui, deixa eu ver, Flag Creation. Eu quero ser o Flag Creation. Como que eu aperto o Flag Creation? É o... Depende, eu coloquei o botão 3, eu coloquei o botão 3, você colocou qual botão? Eu coloquei o meu, se eu não me engano, é o F, não, acho que não. É o C, o meu é o C. C. O meu é o C também! Moleque! Mano, eu tô voando agora com o Venom, cara. Olha isso daqui, mano. O Venom e o Carnificina juntos, cara. Meu Deus do céu, muito louco. Mas agora, vamos mostrar aqui um que a gente fez também no episódio, que não era combinado a gente fazer, mas a gente tinha muita grana, então a gente fez, que é o Thor com o Mjolnir. Agora eu vou voar, meu querido, ó. Pum, moleque. Ai, caraca. Eu sou o Thor, filho de Odin, meu querido. Ai, meu Deus. Ó, o bichão atrás de você. É, sai. Que ódio esse bicho, meu Deus. Toma, toma, toma. Nicolas, olha o que eu posso fazer. Nicolas. O que? Meu Deus, martelo. Eu posso controlar o martelo. Deixa pra eu pegar onde... o martelo, deixa eu pegar. Não, mano, eu posso controlar, olha aqui. Eu vou tacar ali e vou controlar ele pra ele vir pra cá. Lá, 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 lá. No, pior, no. Pera aí, deixa eu pegar. Muito louco, tá. F. Olha, F, eu giro o martelo. Ah, não, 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 esse aí me mata. Parei, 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 parei. Porque senão ele vai morrer, eu não quero que ele morra. Beleza. Tá, agora vamos ver o V. O V é o trovão normal. O C. O C tá com raio. O H.
O que aconteceu? Gente, caiu umas pessoas do céu. Caiu umas pessoas do céu. São os Asgardianos. O que, que é isso aqui? O que, que você fez, velho? Não sei. São tipo... Caiu umas pessoas do céu. Eles têm cabelo de arco-íris. Como assim? Tô entendendo. Sério? Isso aqui é prisioneiro. O que é isso? Calma. Ó, H. Não tô entendendo. Eu tô chamando pessoas. Quem são isso, essas pessoas aqui que eu não sei? Eu não sei, velho. São prisioneiros? Eu não tô entendendo. Mas pera, eles estão me atacando, estão te atacando. Ó, tá atacando nós dois, oxe. Nossa, mas tá vindo muito prisioneiro. Tá vindo muito prisioneiro. Tem muito. Mata. Beleza. Tá, acho que foi. Mano, o que que eu fiz? Eu H? Deixa eu ver. H. Apertei H. Ih, o H! O H spawna os prisioneiros. Ué, mas por que será que tá spawnando? Não sei. Tem algum filme que eu tô atacando? Mas ó, parece que eles estão indo te atacar. É, tipo... Não tô entendendo, mas tudo bem. Agora, vamos apertar aqui o X. Ah, o X tira o martelo e coloca o martelo. Agora vamos ver o especial, meu querido. 3, 2, 1, especial! É o mesmo do outro, que deixa cego. Eu pensei que era trovão. Ah, tudo bem. Mas, mano, só de voar é muito bom. Só de voar ajuda pra caramba. E, mano, o da hora também, olha aqui, atrás das minhas costas, eu tô com a caveira do bichão que faz o Ragnarok lá no filme, olha aqui, a caveirinha dele, é, lembra? É verdade, do começo do filme, sim, né? Sim, que ele tem que pegar a chama da vida, alguma coisa assim, não esqueci o nome. Sim, eu lembro. Mano, muito louco, velho, muito, muito louco. Ih, esqueletão, você tá encarando eu aí? Tá encarando eu aí? Já toma na cara, meu querido, já toma na cara aí. Meu querido, mas gente, comenta aí. Agora a gente tá forte no tapa pra guerra. Agora a gente tá forte no tapa, ô Nicolas. É, duplo imbatível, Deadpool e Thor. Nunca pensei que isso fosse acontecer. A gente tem que ir lá na base, porque eu tenho que colocar a minha armadura. Calma, pode ficar aí. Eu vou aqui na minha base colocar a armadura antiga do Thor, né? Porque a gente tem um bagulho de colocar a armadura que não vai usar. Vamos usar aqui, né? Que é isso, meu vampiro surgiu do além aqui? Deixa eu colocar aqui o Thor, calma. E beleza, coloquei aqui o Thor. Vamos colocar aqui na... Deixa eu ver. Opa, consegui colocar, mano, olha que top, mano, muito louco, muito louco, muito louco. Mas enfim, gente, ó, agora a gente tá aqui com os preparativos pra ir enfrentar o Gui na guerra, beleza? Sobre a live que eu falei pra vocês pra gente fazer, a gente pode rolar a live ainda, tal, fazer uma live de Ultimato mais pra frente. Não sei se vai ser hoje, porque eu tava em mente de fazer a live pra juntar dinheiro pra comprar o Thor, né? Mas eu percebi que a gente tá matando tanto mob aqui em off, que a gente tá com 200 mil de money já, e tipo, eu não sabia disso, tá ligado? Então... É, a gente já comprou o Thor. Mas enfim, gente, já comenta aí. Hashtag... Nicolas, acabei de pensar uma coisa aqui. O quê? O que, que você acha de tirar a Legião? Não ser mais Legião. Ué, mas aí... Você tem que concordar comigo. Porque... Sabe qual? Hashtag Asgardianos. Pode ser. Asgardianos, mano. Eu pensei nisso aqui agora. Tipo assim, a gente era uma Legião. Mas agora, como a gente tem Asgard... E o Thor com o Mjolnir, por que você chama de a gente chamar Asgardianos? Asgardianos eu acho que é melhor que Legião. Verdade, gostei. Mano, agora a gente é os Asgardianos, gente. Não comentem hashtag Legião lá no chat do Gui. Comentem hashtag Asgardianos pra vocês que votem na gente, que vocês acham, tipo assim, o Pedro vai ganhar certeza. Então vai lá no comentário do Gui e comenta hashtag Asgardianos. Já ia falar Legião. E, mano, não se esqueça de não comentar aqui muita estratégia aqui nos meus comentários. Tipo, falem estratégia do Gui aqui nos comentários. Mais estratégias para mim... Falem lá nos comentários do Nicolas. É mais fácil porque, tipo, o pessoal do time do Gui... Não fala nos comentários do Nicolas, não vai lá, entendeu? Vai aqui nos meus comentários. Então, se vocês falam assim, faz isso com o Guilherme e tal, comenta lá no do Nicolas. Agora, se o Guilherme fez alguma armadura, comenta aqui, entendeu? Então, eu fiquei sabendo que o Gui, ele fez até a Mark 8. Eu fiquei... Não, é... Ele fez... Sim, ele fez até a Mark 8. E ele também fez o Homem-Aranha, aquele lá, o... Como é que é o nome? Aquela armadura do que o Peter faz. Isso. Ele fez essa. Já. Ah, mas a gente tá forte, mano. A gente já fez. Sim. Ó, a gente fez o Deadpool, o Thor com o Mjolnir e o Venom e o Carnificida. Você acha que eles vão ganhar da gente? Você tem certeza? Você tem alguma chance? Eu acho que eles têm 0,000,000 de chance deles ganhar. Mas tudo bem, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado. Não se esqueça de mandar desenhos para o cantinho dos inscritos, porque, mano, a gente tá colocando aqui os desenhos agora, tá ligado? Tá muito legal, muito divertido, porque mais pra frente, eu acho que depois da Primeira Guerra, a gente já pode colocar os itens que daqui dessa base pra outra base, entendeu, Nicolas? Pra gente já começar a se organizar pra Segunda Guerra e depois pra Terceira Guerra, porque a gente vai tentar ganhar as três seguidas, Nicolas. A gente vai tentar ganhar as três seguidas, meu querido. Três seguidas. Vai ser difícil, mas a gente consegue. Sim, mano. Até amanhã, às 2h30. Valeu, falou e fui. Tchau!